escuta, você já conhece a história, mas nós vamos te contar ela cantando. Era quase 40 dias que o gigante Golias afrontava o povo de Deus. E ninguém tinha ousadia para enfrentar aquele filisteu. De manhã e à tardezinha tinham que ouvir: não tem homem aí para vir até a mim para pelejar. E ninguém se apresentou, e por muitos dias o medo ali ficou. Acovardados se esconderam sem confiar em Deus. Lá vem o pequeno Davi com queijo e pão. Não tinha estatura, mas era cheio da unção. Pastor de ovelhas, matou o urso e o leão. Ele se apresenta, todos dão a sentença: vamos perder a guerra, é assim o que pensam. Mas o Deus de Davi, o Deus de Israel, o Deus comanda a terra, debaixo da terra e o céu. Davi pega a sua funda e 5 pedrinhas para guerrear contra o tal gigante que ao Deus de Israel estava a zombar. Na cabeça daquele gigante a guerra já estava em suas mãos. Era só atingir o pequeno e morto, ele cairia então. Mas nessa história o grande gigante estava equivocado, pois o vencedor foi o pequeno pastor que pelo Senhor foi guiado. Com apenas sua fé, sua funda e uma pedrinha só, atingiu o gigante, ele foi direto com a cara no pó. Só uma pedrinha com Deus foi preciso para derrotar o gigante. Com uma pedrinha Davi, o menino guerreiro, a vitória garante. Sem qualquer armadura ou algum aparato de guerra, desceu pra lutar. E na sua frente quem estava era o rei de Israel, o leão de Judá. Não tem gigante grandão que Deus não possa bater, pois em suas mãos está todo o poder. Davi não tinha medo não, pois ele sabia quem ele servia, é o Deus grandão. Hoje em dia a história se repete, se levanta e persegue a igreja do Senhor. Tenta parar com lança, espada e escudo, assinam leis, decretos e fazem de tudo para impedir o crescimento da igreja. O exército do Senhor quer apagar o fogo que muda e salva o pecador. Querem calar a boca do crente fiel, pois eles sabem que a palavra que pregamos leva ao céu. Se prepara, ajeita para guerrear, pois eles vêm com grande fúria pra tentar te derrubar. Mas o grande hoje ele desceu aqui, já entrou na peleja e vai te usar como fez com Davi. Nessa história você é Davi, o joelho é a funda, a pedra é a oração. Nessa história você lança a pedra, atinge um gigante e ele cai no chão. Nessa história você é um menino pequeno que na guerra foi vencedor. Nessa história você é o guerreiro menos provável, mas tem o Senhor. Pode vir o gigantão, um grande exército contra ti, com afrontas e calúnias, mas ele vai cair. Pois quando o grande Deus dos céus entra em ação, ele usa o pequeno como um guerreiro, a vitória é então.
amor cresça cada vez mais. O mundo oferece muitos atrativos. Não me deixe cair. Faça com que as suas vontades guiem minhas decisões. Oh, yeah. Que o amor cresça cada vez mais. O mundo oferece muitos atrativos. Não me deixe cair. Faça com que as suas vontades guiem minhas decisões. Oh, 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 yeah. Em sua palavra meditarei e seguirei teus caminhos, Jesus. Seguirei teus caminhos em sua palavra.